Oi, pessoal, aqui é a Gabriela e aqui é o Pedro, meu marido. Oi, pessoal. Hoje a gente está aqui para gravar um vídeo sobre relacionamento à distância. Porque, para quem não sabe, nós namoramos e noivamos à distância. Hoje em dia a gente mora no Rio Grande do Sul, mas antigamente tinham quantos quilômetros separando a gente? 3.000 e Quase 4 mil. era 3.600, quase 4.000. Por aí. Eu morava em Fortaleza, no Ceará. E agora o Pedro sempre morou aqui em Caxias do Sul e agora a gente mora aqui no Rio Grande do Sul. A gente vai responder perguntas que o pessoal lá do Instagram fez. Caso você não me siga, eu vou deixar meu Instagram aqui para você ir lá. Geralmente eu lanço essas caixinhas de perguntas por lá. Eu vou ver aqui na ordem. A gente vai falar sobre vários tópicos, então talvez pega aí sua pipoquinha, porque a gente vai falar sobre muita coisa. Eu decidi fazer esse vídeo porque antigamente era uma coisa super incomum, né? Namoro à distância, o pessoal acreditava que isso era mito, que não dava certo, sabe? Mas hoje em dia a gente tá vendo muita gente namorando e casando à distância, principalmente aí por causa de rede social, né? É, internet mudou tudo isso, né? Sim. Então vamos lá para as perguntas. Me perguntaram sobre inseguranças, porque afinal a gente está conhecendo alguém que não mora na mesma cidade que a gente, que muitas vezes não está no mesmo círculo social que nós. Como é que a gente lida com essas inseguranças? Acho que para mim era diferente porque eu já te conhecia vagamente, assim, de alguns vídeos no YouTube. Ah, a gente É. contou a nossa história num vídeo. Eu vou deixar nos cards em algum lugar Em aqui. algum canto. Aí você vai lá e confere que a gente fala certinho como foi que a gente se conheceu. É, acho que para mim eu tinha garantias de que você era uma pessoa que existia mesmo, assim, de verdade. Não era uma doida da internet. Sei lá, Mas. né? Podia ser. É, Podia enganar muito podia bem. fingir muito bem, verdade. Mas a questão de confiança foi muito de, acho que, a gente conversar e poder expor nossas fragilidades, né? E um pro outro, mesmo à distância. Isso ajudou muito, assim. Sim. Isso foi muito importante. Eu tinha muitas inseguranças, muitas mesmo, assim. E essas inseguranças duraram muito tempo, mas uma coisa que algumas amigas, algumas pessoas me aconselhando me disseram foi: desde o começo eu tinha muita insegurança, eu não queria nem conversar com ele. Lá no comecinho, nem conversar, eu não, esse menino aí, quero nem conversa. Eu não insistia, tá? Ele não insistiu, não insistiu. A conversa foi se desenvolvendo. À medida que eu fui conhecendo o Pedro, essas inseguranças foram caindo e foi um processo, sabe? Eu tinha muito medo de tudo, mas eu fui, encarei o medo e fui vendo, né, assim, com muita sabedoria, calma, conselhos de outras pessoas, onde é que isso ia dar. Eu não ia me jogar numa coisa assim, ah, tô com medo, vou me jogar nisso aqui. Podia estar conversando com um doido aí, caindo num golpe. Mas sempre a gente esteve rodeado de muitos conselhos e a gente sempre conversou muito. O que eu acho importante aqui, a gente já pode linkar com a pergunta do que a gente acha importante para um relacionamento à distância dar certo. A gente aprova de que pode sim dar certo, mas tem uma série de coisas que eu acredito que a gente acha importante. Uma eu já coloco aqui, que é você conversar muito, aproveitar esse momento, já que vocês não estão juntos fisicamente. A única coisa que vocês vão poder fazer é conversar. Isso não é uma coisa ruim, isso é uma coisa maravilhosa. Vocês vão poder alinhar já no início, desde antes do namoro, com a gente já foi assim: sonhos, projetos, o que vocês pensam sobre família, sobre carreira, sobre estilo de vida. Tem alguma outra coisa que tu acha que é muito importante? Acho que além dessa conversa, assim, é questão de conviver mesmo, né? Então, a questão da frequência de conversa, de vai ter que ser um tempo que você vai ter que dedicar, assim, no seu dia, né? Sim. Pra conversar com aquela pessoa, fazer coisas juntos. A gente viu muita série, a gente assistiu muito Sim, filme. A nossa. gente jogava joguinhos juntos também pela internet. Gente, nossa, é mesmo. A gente jogava muito joguinho junto. E isso é importante porque todo mundo tem uma vida corrida, né, hoje em dia. Eu sei que casais que não namoram à distância não se veem todo dia, beleza. Mas para quem namora à distância, você nunca tá inserido na mesma rotina que a pessoa, né? Você não convive ali com a família da pessoa direto. Então, pra gente foi fundamental ter essa rotina mesmo. Tipo assim, marcar, a gente vai se falar todo dia, 8 horas da noite. E a gente tinha inclusive a nossa rotininha, né? O que que a gente fazia? A gente conversava, depois a gente assistia alguma série. Às vezes a gente jogava Tetris. A E a gente fazia gente se nosso viciou em devocional Tetris. também. Isso A aí. gente lia a Bíblia e orava. Isso aí. Então, e é inclusive um costume que a gente leva até hoje. A gente É. começou um plano de leitura bíblica anual enquanto a gente estava noivo.
E estamos aqui, não terminamos em um ano. Falta um mês, Falta mais um ou mês pra menos. gente terminar, olha aí. E essa questão do devocional, ela é muito importante, assim, porque é muito importante você orar junto com a pessoa com quem você pretende casar, sabe? Às vezes eu fico meio em choque, assim, de ver o quão incomum isso é, na verdade, né? Sim, A gente sim. recomenda para as pessoas e não é um hábito que as pessoas têm de lerem a Bíblia junto ou de orarem junto. Falando de crentes, né? Claro. Sim. Mas. E, poxa, sabe, se você pretende casar com essa pessoa, se vocês pretendem andar juntos em Cristo pelo restante das suas vidas, por que que você não tá fazendo isso já agora, sabe? Sim. E no relacionamento à distância, a gente fica com muito medo de não conhecer o outro. E como crentes, a gente preza muito por conhecer o caráter espiritual do outro, que como é que a pessoa lida com a igreja, como é que ela lida com as disciplinas espirituais, com a Bíblia, com os pecados. E nos momentos devocionais, nos momentos que a gente ia ali compartilhar os nossos pedidos de oração, a gente acabava confessando o pecado, lidando com fraqueza do outro, com tristeza, com muita coisa que estava acontecendo na nossa vida. E dava para ver também como é que a gente reagia às coisas, né? Por exemplo, uma coisa que eu aprendi com Pedro foi ter esse reflexo de orar quando as coisas davam errado, assim. E a primeira coisa que ele sempre fazia é: vamos orar por isso? E eu não tinha esse reflexo. Geralmente eu tentava resolver as coisas ali do meu jeito, aí quando eu não conseguia, eu ia orar, né? Ia pedir a Deus. É uma coisa aí que eu tenho corrigido, né? Ah, então isso é muito importante. Eu acredito também que envolver mais pessoas nesse relacionamento, envolver família, envolver igreja, ter conselheiros, ter pessoas que andem com vocês, que acompanhem vocês. Que é um perigo, né? Não só do namoro à distância, mas de qualquer tipo de relacionamento da pessoa te isolar. E quando vê, a pessoa tá mudando a olhos Sim, vistos sim. e. E tipo, você pode estar ali na sua bolinha do amor, né? Doido, morto de apaixonado, e ninguém sabe, ninguém tá vendo os vícios do relacionamento de vocês, pecados que podem ter ali, coisas que podem dar muito errado, porque o momento do namoro, namoro não é para passar tempo, é para você ver se aquilo ali, se você vai casar com a pessoa. É, porque não adianta você namorar por 2 anos e achar que 2 anos é um número mágico, ou 1 ano e meio, ou 3 anos. Sim, Você sim. precisa fazer coisas durante esses 2 anos, Exatamente, né? e essas coisas é conhecer o caráter da pessoa, né? Essas Exatamente. coisas que você vai fazer. E aí, E isso é é muito só isso. importante. Olha aí. E aí é muito importante envolver a família, porque tem muitos aspectos do Pedro que eu pude conhecê-lo mesmo, vendo como é que ele lidava com o irmão dele, com os pais dele, com o trabalho dele. Então, isso foi muito importante também, já que eu era assim, a Maria insegurança, para resolver muitas inseguranças minhas. Então, ver, por exemplo, como é que ele lidava com o trabalho me ajudou a ter muita segurança de que, olha, eu sei que ele vai ser um bom provedor, porque ele tá ali trabalhando. É, uma pergunta que eu achei muito interessante foi: o que conversar? Como entrar em assuntos que às vezes você tem medo? A gente acabou de falar que namoro é pra conversar, pra conhecer. Mas e aí, se eu tô com medo, assim, de perguntar, sei lá, passado sexual da pessoa? Não tenho coragem, Gabi, de chegar pra pessoa e perguntar: e aí, quais são os teus pecados? Né? Como é que eu faço para fazer isso? Eu acho que uma ideia interessante é partir da própria pessoa que está insegura, às vezes, dela falar sobre assuntos que para ela são complicados, que para ela são espinhosos. Mas para isso você tem que primeiro confiar na pessoa, né? Você não vai sair falando qualquer coisa para uma pessoa que você não confia. Sim. Então, acho que para ver a fragilidade do outro, às vezes a gente tem que se fazer frágil, né? Tem que se fazer vulnerável. Sim. E assim, pensa que você precisa conhecer aquela pessoa. Principalmente no namoro à distância, isso, esse processo de conhecer se torna um pouco mais difícil. Assim, pode ser um pouco mais difícil, porque a gente, por exemplo, conversou horrores, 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 horrores. Então a gente conseguiu se conhecer bastante. Mas você precisa, mesmo que você tenha receio, são conversas difíceis. Mas é melhor você ter essas conversas difíceis antes de você casar do que descobrir coisas que você não gostaria depois. Se você ainda assim tem muito receio, uma dica preciosa, sério, anota essa dica: é vocês lerem livros juntos. E eu acho que o que mais vai te ajudar a ter esses assuntos difíceis, né, trazer à tona esses assuntos difíceis, é o livro Namoro do Lu Priolo. A gente conversou bastante coisa muito importante usando esse livro, né? É, a capa é meio Pai? escandalosa, é Sim. uma rosa assim pegando fogo assim, Vou deixar aqui. né? Mas não, o livro não fala exclusivamente sobre sexo e coisas do tipo. Pelo Sim. contrário, ele trata de outros temas que às vezes a gente até esquece de tratar.
como questão de finanças, questão de trabalho, questão de Ira, carreira. filhos, eu acho, né? Então tem bastante coisa importante de você conversar. Aquele livro eu acho que se tornou, assim, em questão de trazer assuntos à tona, o nosso preferido. Foi muito importante pra gente. E outra coisa interessante, outra coisa importante é não fazer também no momento de conversar só conversas difíceis, porque a pessoa vai associar namoro a, sei lá, uma incomodação, Né? né? Vai associar e a gente não quer que isso aconteça, né? Então, tenham conversas também agradáveis sobre besteira, Tudo, sobre gente. vídeo do Sim, YouTube, sobre nossa. música, sobre Não, às vezes a gente tava morto de cansado, a gente se juntava só pra jogar Gestris, que era um joguinho tipo Tetris, só que é online. online. Então a gente se juntava só pra fazer isso e era muito bom, sabe? E era legal ficar se provocando porque eu sempre ganhava, né? E eu acho Assim, que. né? Assim. Mentira, ela ganhava às vezes. Às vezes. Tem outra pergunta aqui que surgiu que eu acho que a gente acabou de responder, que é como não se distanciar. Eu morria de medo disso, gente. Sabe qual era o meu medo? A gente ir conversando cada vez menos, cada vez menos, cada vez menos e a gente terminar à distância. Eu morria de medo disso. Mas aí a gente sempre cultivava essa rotina de conversa, oração, diversão. E aí a gente nunca se distanciou. A gente tinha até medo do assunto acabar, né? É, mas não acabava, Não não. acabava. Até hoje não acaba. Gente, eu tinha esse medo real, porque eu falo demais, aí o meu medo é ficar sem assunto. Mas até hoje não acabou, porque a gente também foi cultivando gostos em comum. A gente tem gosto muito diferente. Gente, pra filme, nossa, a gente tem gostos muito diferentes. Mas a gente desenvolveu aí uma terceira via, os nossos próprios gostos em comum. Isso foi muito bom, foi muito bom mesmo. É, teve coisas que a gente descobriu juntos e a gente descobriu que a gente gostava juntos e foi muito legal. Outra coisa que perguntaram e que se você namora à distância, tá conhecendo alguém que mora longe, é muito importante, você vai ter que decidir numa hora ou outra, é a cidade em que vocês vão morar, né? Me perguntaram isso e a gente decidiu, assim, gente, não teve muito mistério não, como a gente decidiu a cidade que a gente ia morar. A gente falou o quê no começo? Foi uma conversinha de 3 minutos assim, Gente, a deixa eu gente contar para decidiu. vocês. Todas as grandes decisões da nossa vida a gente tomou em 3 minutos. Não por impulsividade, mas porque a gente já tinha alinhado muita coisa, conversado muita coisa. Cidade, por exemplo, a gente levou em consideração o estilo de vida que a gente queria levar. Então a gente já conversava sobre isso há muito tempo. E aí, quando a gente pensou na cidade, a gente viu que Caxias, fazia muito mais sentido pra gente do que Fortaleza. E essa ideia do estilo de vida é importante para tudo, na verdade. Para a carreira que você quer ter, para a maneira como os dois vão trabalhar, se os dois vão trabalhar de casa ou se alguém vai trabalhar fora, se alguém pretende seguir carreira acadêmica, isso vai incluir talvez a possibilidade de morar em outra cidade daqui a 2, 4, 6 anos. Então, é o tipo de conversa que as pessoas têm que ter. E se você pretende casar com uma pessoa, é bom que você saiba ter conversas sérias com ela, né? Sim. Então a gente pensou muito, a gente viu que a gente queria ter um estilo de vida mais lento, mais de boa. E Caxias do Sul é uma cidade menor. A questão da segurança também pesou muito pra gente, porque, assim, eu amo Fortaleza, gente. Tô morrendo de saudade de Fortaleza, mas Fortaleza é muito mais perigosa do que Caxias do Sul. Então, pra esse estilo de vida mais lento, de fazer muita coisa a pé, aqui a gente faz muita coisa a pé, Caxias do Sul cairia melhor. Então, foi assim que a gente decidiu onde é que a gente ia morar, apesar da saudade, assim, da família, dos amigos, da igreja, da própria cidade, do pratinho, da farofa. Eu estou muito feliz morando aqui. Mas assim, gente, além de olhar essa questão do estilo de vida, vejam o que vai ser melhor para os dois, né? Vejam o que vai ser melhor para os dois. Eu lembro muito de um vídeo que até o Tim Keller também contou a história do Wayne Gruden e da esposa dele. Não sei se tu lembra. É muito bonito, sabe? O testemunho deles dois. O Wayne Gruden tinha uma posição, assim, num seminário super top, numa cidade grande. Ele estava, assim, no topo, assim, dos teólogos tops. Né, desse seminário, e a esposa dele tinha uma doença. E aí ela sempre ficava muito mal mesmo. Depois deem um Google, procurem aí testemunho Anne Gruden esposa no YouTube, que vocês acham. E aí ela tinha uma doença crônica, se eu não me engano, e eles viajaram para ele pregar numa conferência para uma cidade mais de praia, sabe, mais litorânea, e ela melhorou muito nessa cidade. Só que nessa cidade não tinha oportunidade de emprego para ele. Ele abriu mão, assim, de uma posição muito alta, num seminário muito bom, para ir para um seminário bem pequenininho.
em prol aí da saúde da mulher dele. Então é uma coisa. Gente, vocês têm que pensar no que vai ser melhor para vocês dois, né? Eu achei isso muito bonito. Questões em geral, acho que cada cidade tem pontos muito positivos e muito negativos que o casal tem que ponderar. E a gente também tem que, não é deixar as emoções de lado, né? Porque a gente tem família, a gente tem, né? Todo mundo tem. A gente tem o que ganhar e o que perder em cada lugar. Mas também tem fatores que a gente pode simplesmente observar nas cidades, né? Sim. Então, tem seus pontos negativos aqui em Caxias, com Sim. temperatura. É, temperatura, assim, bem baixa, muito baixa. Mas, enfim, a gente tá muito feliz aqui. A próxima pergunta é como conhecer mesmo, assim, na prática, família e amigos. Porque a gente disse que era bom envolver mais pessoas, mas como é que a gente faz isso, assim, na prática? Bom, primeiro é quando a gente vai visitar outra pessoa, fazer questão de não ficar só saindo com a pessoa, mas Muito sair junto importante. com amigos, Muito passar importante. tempo junto com a família. Porque se você só sai com a pessoa e tu não conhece os amigos, primeiro tá se isolando, isso já é um problema. E segundo, tu não sabe como é que a pessoa é com outra pessoa que não você. Exatamente. Se o objetivo é conhecer a pessoa, né, nos seus muitos círculos sociais, é bom que você saia com essas pessoas. Então a gente sempre dava prioridade, por mais que o nosso tempo fosse muito corrido. A primeira vez que eu vim para cá, pro Rio Grande do Sul, eu só passei 5 dias. E a gente só tinha, era a segunda vez que a gente se via, né? E aí a gente queria muito se ver, a gente estava algum tempo sem se ver. Mas aí a gente separou tempo pra ir pra igreja, a gente separou tempo pra sair com o pessoal da igreja, pra ficar com a família do Pedro, pra ter almoço, assim, churrascão em família, né? Então a gente separou tempo pra fazer tudo isso e por mais que a gente quisesse estar sempre junto, conversando, né, passando tempo junto, foi muito importante pra gente ter esses momentos também. Então não fiquem sozinhos, não fiquem só os dois, né? Envolvam mesmo mais pessoas. E aí, isso foi a dica do Pedro, né, quando vocês se virem presencialmente. Falando aí do online, faça chamada de vídeo em grupo. A gente, por um tempo, foi acompanhado, né, por um casal que hoje em dia são nossos padrinhos. E a gente fez chamada de vídeo online com eles, né? Chamada de vídeo é online. Como é que faz uma chamada de vídeo presencial? A gente fez chamada de vídeo com eles. Eu falava muito com os pais do Pedro, com o irmão do Pedro, gente. Eu falava com o João mais do que com todo mundo. É verdade. E aí foi muito bom. Às vezes o Pedro ficava cuidando do João e eu ficava também na chamada de vídeo conversando. Então, façam isso. Às vezes vai dar ódio, por quê? Porque tecnologia às vezes te faz passar raiva, porque vai travar. A internet vai ficar ruim no dia que estiver chovendo. Mas vença a raiva, né? Um dia a distância vai acabar. É isso aí, essa esperança tem que estar sempre em mente. Outra pergunta que fizeram foi o tempo máximo, ou qual seria um tempo ideal para passar aí no relacionamento à distância. Eu acho que isso não é tão diferente de um relacionamento presencial. É, eu acho que muitas pessoas acham que precisa durar mais tempo ainda, porque Sim, pessoas não se conhecem. eu já ouvi essa, que como você passa pouco tempo junto, por exemplo, se a gente for contar todos os dias que a gente estava na mesma cidade, na mesma região do Brasil, foram pouco tempo, foi pouco tempo considerada a quantidade total do nosso relacionamento. Mas eu não concordo, eu já ouvi gente de pastor dizendo que namoro à distância deveria ter assim o dobro ou o triplo de tempo. Nossa, deveria ter menos o tempo, na verdade, porque Vocês estão longe. é muito ruim ficar longe da pessoa que você gosta. É, gente, é isso aí. E por que que eu disse que é mais ou menos o mesmo tempo? Como crente, a gente sabe que namoro é para casamento, então você não vai ficar namorando por namorar e tal. E no relacionamento à distância, você tem muito tempo para conhecer mesmo a pessoa, né? Só tem isso para você fazer, gente. Só tem filme para você assistir, aí você ora e conversa. Só tem isso. Assistir filme, ler livro junto, ora e conversa. Jogar Tetris. É, joga Tetris também. Mas então, o tempo, por exemplo, a gente namorou 1 ano e noivamos 1 ano. Então, ficamos 2 anos aí nesse relacionamento à distância. O nosso primeiro ano de namoro, a gente ficou aí separado por um bom tempo por causa da pandemia. Aconteceu uma coisa meio chata. Né? Alguma coisa aí, não sei se vocês ouviram falar de um vírus aí passando por aí. Mas a gente ficou bastante tempo sem se ver e foi um momento bem desesperador. Mas o que eu queria falar sobre tempo é que, assim, eu sou super a favor de você namorar pouco tempo, você ser bem intencional. Mas a gente, no primeiro ano, assim, de namoro, a gente conversou tudo que a gente tinha para conversar. Foi um ano muito bem aproveitado. E aí a gente ficou noivo. Não me arrependo da gente ter namorado 1 ano. Eu acho que foi um tempo excelente, assim, pra gente se conhecer, né? Pra dar tempo das coisas acontecerem,
dessas inseguranças caírem, da gente conhecer as outras pessoas. Mas assim, tempo é uma coisa relativa, né? A situação aí de outros casais é diferente da nossa. A gente noivou um ano também. Aí esse ano de noivado eu já achei longo. Porque lembra que a gente chegou no estágio que a gente tava só esperando o dia do casamento. É tipo assim, não tinha mais nada pra gente conversar. A gente gostava ali de continuar estando junto, conversando, só que a gente tava longe um do outro. Então a gente tava só esperando o dia 21 de dezembro de 2021. É isso aí. E outra coisa, assim, não é para adotar um número porque funcionou com outro, então vai funcionar comigo. Vocês dois são vocês dois, né? E outro casal é outro casal, a gente é a gente. Então, não existe nada de mágico no número. E adotar um número só porque, né? Só porque disseram? Ah, eu gosto de fulano e é isso aí. É, assim, a gente tem que ter um princípio. Se a gente namora para casar, não faz sentido a gente ficar namorando anos e anos e anos aí, né? Exatamente. Mas você tem que ter um tempo razoável para se conhecer. No nosso caso, o primeiro ano de namoro foi esse ano de se conhecer, e o segundo ano foi organizando o casamento. Porque o nosso plano era que eu me formasse no final do ano e viesse para cá já formada. Esse era o nosso plano, por isso que a gente ia namorar 2 anos, né? Namorar e noivar. E ficar juntos aí no relacionamento antes de casar por 2 anos. Mas não deu certo. Vim pra cá, não terminei a faculdade, né? Não terminei ainda. Por vacilo da faculdade. Por vacilo da faculdade. Não foi culpa minha, gente. Eu queria ter me formado. Mas estamos aqui, vou terminar a faculdade aqui. Mas pra gente, pra ficar aí, né? Compartilhar a nossa experiência. O primeiro ano a gente se conheceu bastante. No segundo ano a gente tava só esperando chegar o dia de casar. É isso aí, pagando os boletos, que é a Pagando os próxima boletos, pergunta, pagando os boletos, né? que é isso mesmo, próxima pergunta. Perguntaram, como é que a gente organizava financeiramente pra gente se ver. Porque, enfim, né? Gente, olha, se vocês já botaram no Google quanto é uma passagem de Fortaleza para o Rio Grande do Sul, para Caxias do Sul, tanto que Fortaleza é um destino de luxo você vir pro Rio Grande do Sul. E pra Gramado, sabe? É um E destino de para luxo. e para Fortaleza também é Também é um destino férias. de luxo. Férias no Ceará, férias na praia, né? Exatamente. Então, a gente estava nessa situação. A gente conhece pessoas que têm uma distância bem mais curta, de poucos quilômetros, mas no nosso caso eram vários quilômetros aí. O que foi que a gente fez? A gente sabia que a gente tinha que priorizar isso. Então, a gente deixou de fazer várias coisas para se ver. E não só coisas pessoais, mas coisas do próprio casamento, né? Exatamente, exatamente. Muito bem colocado. Às vezes a gente deixou de fazer alguma coisa na festa Na ou nossa casa mesmo, na tem própria coisa, a gente não casa. tem conjunto de panela novo ainda, né? E foi uma escolha que a gente fez, a gente preferiu se ver. Eu sei que tem gente que namora à distância e só se vê assim uma vez na vida antes de casar. E pra gente, pra mim, isso não era possível, né? Era muito importante que a gente se visse, que a gente tivesse esses momentos junto com outras pessoas, como a gente já falou aqui com vocês. Então a gente escolheu, gente. A gente escolheu mesmo não gastar dinheiro com outras coisas, não ter super rolês, não ter jantar em restaurante caro. É isso, assim, porque se você for sair em um date em cada noite que vocês estiverem na mesma cidade, Sim! Ir pra restaurante legal. a pessoa não casa nunca. Casa nunca. E não se vê também, né? Porque Exatamente. passagem, gente, é um negócio caro. Exatamente. Então, para nós, a gente priorizava a presença um do outro a fazer rolês, a dar rolês um com o outro. Não que a gente não tenha feito coisas legais, a gente saiu para lugares legais, a gente saiu muito com amigos e também só nós dois, a gente foi em restaurante, em coisas do tipo, mas a nossa prioridade não era o luxo do lugar, não era, né, a experiência em si, mas era a companhia. E nem o luxo do nosso casamento ou da nossa casa. A gente entendeu que a gente começou nossa vida agora, a gente tem quase 6 meses de casados, a gente começou a nossa vida agora e a gente tem a vida inteira para construir a nossa casa, né? Então, assim, é claro que eu não vou dizer pra vocês romantizar, eu romantizava muito esse negócio de, a gente casa só com o básico e o resto vai se ajeitando. Gente, é bom você ter suas coisas. É, Se você puder ter casar coisas não é tudo dentro da ruim. sua casa, né? Não esticando muito o período de namoro, mas puder casar com tudo dentro de casa, case com tudo dentro de casa. Mas no nosso caso, nenhum de nós tinha rumo de dinheiro aí pra gastar, né? A gente fez o que a gente pôde e foi muito bom. Estamos aqui mortos e felizes. É isso aí. E é isso aí, a pessoa vai gastar mais dinheiro namorando à Sim, distância. muito mais dinheiro. Aí, Muito mais ai, dinheiro. mas é injusto. A vida é assim. Se você acha que a pessoa vale a pena, vai lá. Com conselho, boas conversas, muita Bíblia, bons conselheiros. Vai lá que vai dar certo.
E eu queria, para finalizar, gente, o vídeo tá enorme. Para finalizar, eu queria só dar alguns avisos, assim, alguns conselhos, porque muita gente vem falar comigo no direct dizendo: Gabi, tô conhecendo fulaninho lá não sei de onde. Ele começou a me elogiar no Instagram, disse que eu sou bonita, né? Tu acha que dá certo? Então, gente, não é porque o nosso caso deu certo que você não deve tomar cuidado, né? Que você, ai, qualquer pessoa que chega aí falando com você no seu direct, você vai dizer que tá apaixonado. E aí você começa a querer ir para a cidade da pessoa, você não sabe nem se a pessoa é um doido, né? Aqui, ó, tem alguns padrões que a gente pode estabelecer. Ah, mas tem exceção da regra? Tem. Mas, ó, se mandou foguinho, bloqueia. É, se já chamou de linda, já A começou com já chamou primeira de linda. mensagem, ai, É. linda. Ai, que sorriso lindo. Bloqueia, Ou né? só ignora, né? Isso. Bloquear meio forte. Se a Mas. pessoa tem conversas impróprias, você sabe que você não deveria estar conversando aquilo ali, né? Não se faça de doido, bloqueia e não se isola. Se a pessoa, ai, não quero te apresentar minha família, ou então não mostra muito de si mesmo, né? Tenha muito cuidado com isso e esteja atento aos detalhes. A gente vai conhecer pessoas no detalhe. Se a pessoa te trata mal, se a pessoa te dá gelo, se ela não quer se abrir contigo, se você faz aquelas perguntas importantes, intencionais, que a gente comentou aqui, e a pessoa foge, dá respostas meio vagas. A pessoa ficou ofendida com alguma Sim, pergunta. nossa, a pessoa fica ofendida. Como assim você tá perguntando isso de mim? É, gente, tenha cuidado, né? Se você quer de repente chamar um conselheiro para acompanhar vocês e a pessoa acha que não, só nós dois aqui tá ótimo, desconfie, tenha cuidado. Não ache que, ai, porque deu certo, né, com fulano. Né? A gente está contando a nossa situação, a gente está contando o que a gente fez e você não pode reproduzir exatamente isso, mas a gente acredita que tem princípios que podem te ajudar, que é o princípio da sabedoria bíblica, de estar aí sempre rodeado de conselheiros. A gente passa esses conselhos para vocês porque são conselhos que a gente vê assim, princípios na Bíblia, né? Então tenha muito cuidado. E cuidado com aquilo que você já acredita, porque esses princípios vão ter que te nortear, né? Então não se deixe influenciar 100% por alguma pessoa ou algo do tipo, né? Sim. Continue sendo quem você é. Não se venda, não mude pela outra pessoa. A não Exatamente. ser que seja um pecado, daí você É, aí muda. você muda. Aí você muda por causa de Deus, É, né? A pessoa exatamente. te ajuda e você muda por causa de Deus. Exatamente. Então é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado dessa conversa que ficou bem longa. Mas a gente espera que esse vídeo tenha te ajudado de alguma forma. A gente sabe que é a realidade. Eu acredito aí, ó. Muita gente vai se conhecer online, vai terminar namorando. Né? Confere o nosso vídeo sobre como nós nos conhecemos, que você vai ver lá que nossa história era super improvável. Até hoje o pai do Pedro, a gente casado, o pai do Pedro diz, né? Nem acredito nisso. Ele fica, como é que pode? Ela lá em cima, ele aqui embaixo, como é que vocês se conheceram, né? Então, mas a gente acredita que pode sim dar certo, com a graça de Deus. A gente espera que você tenha aí sido abençoado, encorajado, ajudado de alguma forma. Deus abençoe vocês. Até a próxima. Até mais.